Olá, gente linda do meu coração. Hoje nós estamos aonde? No Paris Saint-Germain, Recife, gente. O clube do Paris Saint-Germain aqui em Recife. Hoje estamos comemorando o aniversário do meu filho mais novo, 9 aninhos do Pedro. E a gente alugou simplesmente o Paris Saint-Germain, ele tem uma tarde de brincadeiras com os coleguinhas. Estamos aqui desde as 2 horas da tarde. Mas agora que eu estou filmando para vocês, por quê? Porque logo nas primeiras horas da festa, né, gente? Aquela agitação toda, temos que recepcionar os convidados, arrumar mesa de bolos e doces, enfim. Agora que todo mundo já lanchou, já está tudo organizado, agora eu vim o quê? Filmar, né, gente? Filmar para vocês conhecerem esse espaço maravilhoso aqui em Recife, o Paris Saint-Germain. Aqui estão, ó, Pedrinho aniversariante, dá um tchauzinho aí pra galera. Tchau direito, né, Pedro? Aqui os amiguinhos do Pedro. Vamos descer aqui para mostrar a vocês toda a área do campo. Campo é grande, hein? René! René! Dá um chauzinho. René é meu filho mais velho. Dante, o amiguinho dele. João, dá um chau, João. Ei, Aluli! Galuli, dá um chauzinho. E aqui a gente colocou uma brincadeirazinha de água para eles se molharem. Aqui agora estão no recesso, gente. Já jogaram pra caramba. Tá todo mundo cansado. Não é lindo o campinho do Paris Saint-Germain, gente? Ali é meu pai, ó, que vai dar aquele chutaço. Gente, aqui é o clube do Paris Saint-Germain, gente, em Recife. Que emoção está fazendo aniversário do meu filho aqui. Eu vou mostrar para vocês a área do salão de festa, tá? Os meninos tudo aqui no recesso da brincadeira do futebol. Carol, dá um tchauzinho, minha sobrinha Carol. Nossa amiguinha, coisa mais fofa do mundo, dando tchau. Minha netinha Sofia, dá tchau, dá tchau, dá beijo, beijo, coisa mais linda. Ali fica a parte dos banheiros. Aqui tem esse layoutzinho para as crianças tirarem uma foto com Paris Saint-Germain, né, o emblema do time. E aqui é a área onde está posicionado o bolo. Na hora do parabéns, amor. Fica os dois. Aproveitou duas oportunidades. Quanto o Grêmio aqui no 5x0, aqui no segundo gol, tá 1x0 pra ele, aqui no segundo gol. Tiago, bebi tudo.
Com a visão, gente, mais ampla do Paris Saint-Germain. Ali as crianças voltaram a jogar. Deixa eu mostrar aqui direitinho para vocês. Isso, gente linda do meu coração. Muito obrigada por vocês estarem aqui comigo mais uma vez. Estou compartilhando uma tarde de uma festinha de aniversário do meu filho mais novo. Espero que vocês tenham gostado. Curtam o vídeo, compartilhem e se inscrevam no canal se você é novo. Um super beijo no coração. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau, meus amores.